Olá, você é meu telespectador. Gente que faz, acontece e passa por aqui. Me conta aqui na CDL hoje, no lançamento dos 125 anos, um olhar sobre a cidade, o seu comércio e sua história. Com Marcelo de Souza e Silva. O Marcelo, parabéns para você. Aqui, você ao lado de Cristina, aqui recebendo hoje aqui nossa colega de imprensa. Parabéns aí, uma iniciativa bacana que nós vamos aí contextualizar com detalhes aqui no nosso programa. Bom, Paulo, a CDL não pode ficar de fora desse momento, né? É importante para a cidade. Nós temos 62 anos que vivemos o comércio e serviços de Belo Horizonte. A CDL realmente participa ativamente da vida da cidade e aqui é mais um presente para a cidade nessa comemoração. Esse livro, ele conta a história de Belo Horizonte desde quando pensou se mudar a capital até os dias de hoje. O que acontecia no Brasil, no mundo, em Minas Gerais e em Belo Horizonte. É óbvio, comércio e serviço foi fundamental para o crescimento da nossa cidade. Esses 125 anos, o comércio e serviço potencializou Belo Horizonte, né? Hoje nós temos 72% do PIB de Belo Horizonte de comércio e serviço e mais de 80% dos empregos do setor de comércio e serviço. Temos os imigrantes, temos locais icônicos em Belo Horizonte, então tem todo o registro dessa linda história da terceira capital mais importante do país. Atualizados da edição de 5 anos atrás, é isso? Nós tivemos um lançamento dos 120 anos, agora estamos atualizando e já colocamos agora no nosso orçamento para daqui 5 anos fazer de 5 em 5 anos o lançamento, a atualização desse livro, contando o que aconteceu aí nos últimos 5 anos, aí vão ser 10 anos, e aí a gente vai contando a história de Belo Horizonte e trazendo esse presente para os belo-horizontinos e para os mineiros. Bem, temos fatos também atualizados aí, né? Vocês passaram nós passamos por uma pandemia e que obviamente refletiu muito aí dentro do comércio que você está à frente. Né? O que nós também está nesse histórico, né? Sim, está no histórico, né? Esses 2 anos de muita batalha que estamos saindo agora estão retratados nessa atualização do livro, mas o que nós aprendemos e nós tiramos de aprendizado ali foi que a gente precisa ter diálogo, né? O mineiro, o belo-horizontino gosta muito do diálogo, principalmente junto de uma gastronomia, mas nós precisamos estar reforçando cada vez mais o diálogo, poder público, sociedade civil organizada, para que a gente possa continuar construindo essa cidade, que precisa de muitas melhorias, mas que nós, cidadãos, também, não podemos ficar esperando só o poder público, temos que fazer a nossa parte também. Tá, isso é a missão de vocês, junto também com o trabalho beneficente, eu estou vendo aqui no Natal, vocês também solidários aí com os necessitados, mas é um grande abraço a essa cidade, um amor, e que reflete também o pensamento não só do CDL, mas ele congregando o pensamento dos comerciantes. São quantos comerciantes hoje em Minas Gerais associados à CDL? A CDL é a maior CDL do Brasil, a CDL BH, são 13.700 associados só aqui em Belo Horizonte, e nós temos essa replicação dos movimentos que a gente faz aqui em Belo Horizonte. Por exemplo, essa iluminação de Natal de Belo Horizonte, esse modelo que nós criamos nas parcerias, ela está hoje refletida em mais de 300 cidades de Minas Gerais. Para fechar, Fundação CDL, nós temos escritores e historiadores aí, só o crédito para eles aí, da importância desse livro aí. Nós estamos fazendo esse livro através da nossa Fundação Educativa Cultural, onde nós temos a nossa rádio, né, a 102.9. Você citou também, nós temos a Fundação CDL, que olha esse lado social, nós temos a CDL Jovem, que cria jovens lideranças para o futuro, mas o livro aqui, nós temos historiadores profissionais aqui de Belo Horizonte, de Minas Gerais, que estão dando a sua contribuição, estão trazendo com muita competência e informações para todos nós. É gente que faz e acontece. Parabéns para você e toda a sua equipe aqui. Obrigado. Forte Paulo, abraço. Obrigado por estar aqui com a gente. É um prazer enorme ter você aqui com a gente. Minha alegria, nem te conto. 'Tô tendo o prazer de conhecer aqui o Osias Ribeiro Neves, ele que é escritor, é sociólogo também. E eu queria que você passasse para o nosso telespectador qual que é a linha desse trabalho que vocês fizeram nessa atualização desse livro dos 125 anos de Belo Horizonte. Né? Tá. A gente atualizou um livro que foi escrito em 2017, publicado em 2017, né? Que narra a história da cidade, do comércio. Né? E o histórico também das partes da CDL que começa mandar 900... para ser presente. Tá bom. Então é o seguinte, agora a gente atualizou o livro nos últimos 5 anos, né? Esses últimos 5 anos, que foram anos críticos para a cidade, né? Para a cidade, para a vida de todo mundo. Pandemia. Com a pandemia,
com tanta chuva, que de novo nós estamos aí vivendo essa situação toda, né? E o comércio sofreu muito com isso. Não só o comércio, as pessoas, desde os trabalhadores, os consumidores também sofreram essa muito. Essa interface, né? Então, está em pauta. Está em pauta também, né? Tá, a pandemia tem um espaço significativo no livro, né? E das consequências dela. Políticas também? Políticas também. Né? Sociais. A gente não pode deixar de lado, né? A política, nós somos seres políticos, né? Uhum. Então, essa coisa toda permeia a nossa história, né? Uhum. Assim, de tanto da cidade de Belo Horizonte, como do Estado, como do país, né? Nós somos seres mais amplos, né? Okay. Não tem uma leitura muito internacional nesse livro, nesse momento. Ele está mais focado no Brasil mesmo, Minas Gerais e Belo Horizonte, mais focado em Belo Horizonte, com as agruras que a gente vive, mas com o sucesso que a gente vive também, né? Por exemplo, o carnaval, né, que hoje é um dos melhores carnaval do país, né? Também a retomada da festa caipira, nossa festa caipira em Belo Horizonte também, que tornou-se um evento significativo, né? E também tem apoio da CDL hoje. Então é o seguinte, o livro vai passando por aí, por essas interfaces, né, de eventos que acontecem na cidade e das dificuldades que nós passamos nos últimos anos. É por aí que está o livro, mas ficou um livro bonito. Levanta ele aí para fechar aqui, ó. E tem a participação da Luciana, não nessa parte, que ela está fora do país. A Luciana, né? É o sobrenome dela? A Luciana Morminho, que escreveu o livro, os 120 anos comigo, mas agora está na Inglaterra fazendo pós-doc. Parabéns, Xavier. Então, ok, levanta o livro aí. Obrigado. Estou revendo aqui o João Vitor Renault de outros tempos, né? Tempos de Barbacena, de bons amigos, de boas referências. Mas ele, como presidente da Fundação Cultural aqui da CDL, esse contexto aqui que eu estou brincando aqui tem a ver com todo o contexto dessa história de Belo Horizonte. Claro. E agora com esse livro, atualização aí, passa pela missão de vocês, não é isso? Né? Sim. A Fundação, ela está cumprindo o seu papel, que agora é de fazer essa atualização do livro de 125 anos, com patrocínio da CDL BH e do Sebrae. Uhum. E dessa forma, cumprindo a sua missão de preservar a memória e a história da nossa cidade, que é Belo Horizonte. Bem, contextualizando, foi feito o primeiro nos 120 anos, não é isso? Né? Sim, a CDLF promoveu nos 120 anos, fez a primeira edição, e agora nós sentimos a necessidade dessa atualização, que já se passaram 5 anos, e a história de Belo Horizonte vai tomar, né? Dando pano para manga. Pano para manga, né? Durante muito tempo, muitos anos. Então houve essa atualização agora, para a gente conseguir preservar essa história e a memória da nossa cidade. Tá. Na sua missão, na missão da Fundação, também eventos culturais, temos a rádio aí também, e passa exatamente por esse norte aí cultural hoje, né? Sim, quer dizer, toda a parte educativa e cultural da CDL vai ser feita agora através da Fundação. Bacana. Então nós já temos a rádio aí há 14 anos, né, que agora já se firmou. E agora a gente consegue partir para outros caminhos além da rádio e com o apoio da rádio, né, que para a nossa divulgação. Bacana, prazer em vê-lo. Obrigado, Paulo. Um abração. Um abraço.